isso não é nada bom. Se segura! Nathan! Estou se aproximando! Eu sei, eu sei. Acelera! Sam, tô indo mais rápido que dá. Ah, que merda! Só continua na direção da ilha. Vou tentar segurar eles. Merda, aí vem eles. Eles têm barcos menores. Bate neles. Peguei. Aí, seus otários. Diz pros seus chefes que esse tesouro já tem dono. Não tá adiantando muito isso aqui. Só tenta manter eles longe. Você já era. Ali! Bom, continua aí. Ah, barco grande, barco grande. Ah, merda. Mas que merda, estão jogando minas! Só continua na direção da ilha, não deixe eles passarem na frente! Me dá cobertura! Que merda! Vai! Vai! Direto pra ilha! Nathan, tem pedra ali na frente! Mal tá dando pra ver! Porra, tira eles da nossa cola! Tô fazendo o melhor que posso! Nathan, rápido! Segura firme! Da direita! Cuida aí, cuida aí!